a Catedral de Regensburgo. Estou aqui em Nuremberg, em frente ao hotel Deutsche Hof. Esse hotel já não existe mais. Esse hotel onde Hitler se hospedava quando vinha para Nuremberg. Esse irmão Ju, o Ju é aqui também? Se você quiser, daí tem que ir. Não, porque aqui, ó. Faz isso, porque...
Esse é o famoso castelo de Nuremberg. Já tá conhecendo o bairro. Olha o bairro lá. Tem que falar. O nome do bairro. Aqui uma vista de Nuremberg. Aqui de cima do castelo.
Sobrou da arquibancada o Luiz Paul de Raio. E lá longe dá pra ver o Ellen Raio. Nós estamos nos Zeppelin. Foi? O que era lá? Ah, o que você está filmando? Lá do Rita, dá um discurso. Mas e esse gente? Não tem nada a ver. Oh.
Aqui que eu falei que você tem. Aí não vai chutar a sua cerveja, pelo amor de Deus, tá bem na frente do seu pé. Uma foto minha. Tira. Ali na porta do pastel. Ah, não, acho que não vai sair o pastel, vai. Aqui nós estamos em Rotenburg, over the Tauber. Uma cidade medieval. Estamos aqui no centrinho de Rotenburg. Uma torta de maçã.